corpo tinha acabado de sair do apartamento da avó que mora no mesmo condomínio. A câmera de segurança registrou o momento em que ele e a cachorrinha Milu entraram no elevador. Repare que a porta fecha e prende parte da guia do animal, que estava para fora. Em seguida, o susto. O menino faz de tudo para soltar a cachorrinha e também é puxado para cima. A coleira estoura e, felizmente, a Milu e o Thiago não se machucaram. O elevador trava e o garoto usa o interfone para pedir ajuda. Ela começou a subir, aí eu agarrei ela, né? Só que tava forte, aí eu comecei a ir junto. Aí depois soltou ela de algum jeito, deve ser porque a coleira devia estar frouxa. Aí nessa hora o elevador parou. A mãe do garoto conta que só depois de assistir ao vídeo é que teve a noção exata do risco que o filho e a cachorra correram. Fiquei nervosa, comecei a tremer, o Rodrigo também nervoso. E aí depois a gente vê várias vezes, veio assim aquele alívio e o reconhecimento dele, né? Que ele realmente foi um herói de ter salvado a cachorrinha. Acidentes como esse são mais comuns do que imaginamos, mas nem sempre terminam bem, como no caso da Milu e do Thiago. Por isso, adestradores e veterinários recomendam que é preciso redobrar a atenção sempre que for entrar em um elevador com um animal de estimação. E também sempre carregar o cão ou o gato no colo. Passado o susto, fica a lição. Eu acho que agora ele aprendeu, né? Que quando for passear com o cachorro, tem que transportar o animal no colo, né? 18h34, que baita susto, né? Graças a Deus, a história terminou com um final feliz. Agora é uma grande polêmica, o quê? O uso do elevador. Por isso a gente vai falar no nosso papo de condomínio um pouco mais sobre isso. Eu já vou conversar com o advogado Jadson Molina, está comigo aqui, especialista no assunto da Predial Condomínio. Tudo bem? Como é que você está, Jadson? Tudo certo. Tudo certo. Que cena que a gente viu. E assim, foi incomum o fato ali dele ter que se agarrar no cachorrinho para conseguir se soltar, mas problema em elevador em condomínio a gente tem de monte, né? É, sem dúvida nenhuma. Buganza, boa noite a todos. Boa noite. Boa noite, Buganza. O elevador no condomínio, né, ele é uma fonte de preocupação constante para, sim, a administração do condomínio, para os síndicos e para os moradores. Seja por problemas como esse, de infelizmente situações que colocam em risco o usuário, como também uma preocupação de obrigação de manutenção periódica por parte do síndico. Isso, sim, também é um outro ponto que é muito importante em relação a elevadores em condomínio. É porque o que fica muito claro, já disse, é que assim, geralmente os problemas acontecem por mau uso. Exatamente. Você estava até me contando que eu não sabia se, por exemplo, se você chacoalhar muito o elevador, ele pode travar. Entre outras coisas que a gente precisa se atentar muito, principalmente a criançada que acaba fazendo bagunça no elevador. Né? Com certeza. A história do Thiago aí foi uma história que terminou com um final feliz, né, para ele, para o cãozinho da família. Mas é importante que os pais tenham esse cuidado em relação às crianças, principalmente lembrando, né, Buganza, criança menor de 12 anos aí, pelo Estatuto da Criança e do Adolescente, não deve estar desacompanhado. Olha nas só. Áreas comuns dos condomínios também, né? Porque presume-se que não tem uma condição de se cuidar de uma forma adequada, né? Então, a questão da criança desacompanhar no elevador pode causar certos transtornos. Um deles, que acontece muito nos condomínios, são crianças, às vezes, brincando dentro do elevador. Pode danificar o equipamento e também, já aconteceu muito, do elevador disparar aquele dispositivo de segurança e frear. Ele trava, né? Ele trava, porque quando a cabine do elevador tem uma movimentação mais brusca, ele entende que está acontecendo algo de anormal, uhum, e ele, por segurança, vai travar o equipamento. E aí é todo aquele transtorno que às vezes já aconteceu no condomínio onde vocês moram por aí. Da pessoa ficar presa dentro do elevador, ter que esperar a empresa que faz a manutenção chegar no condomínio para poder liberar todo aquele transtorno. Muitas pessoas sofrem porque ficam apavoradas de ficar fechado ali por, sim, meia hora, 40 minutos, até que chega o socorro. E o elevador, Buganza, né? Todos os síndicos têm que estar muito atento a isso. Ele é um meio de transporte, ele tem normas técnicas que devem ser seguidas, inclusive de manutenção periódica
preventiva. Então, é obrigatório que esteja em dia os equipamentos com toda essa manutenção. O morador, ele pode cobrar o síndico? Como é que funciona? Tem que estar exposto ali no dentro do elevador quando foi a última manutenção, para ficar claro? Tem muita empresa que tem esta etiqueta de manutenção periódica, o que é bacana, porque traz uma transparência para os moradores. Mas qualquer morador pode acompanhar, junto à administração do condomínio dele, a realização dessa manutenção. Porque são dados, normalmente, das empresas que prestam esse tipo de atendimento, muito formais. Eles emitem relatórios, emitem controle. Normalmente, tem um engenheiro mecânico que é responsável por assinar toda essa parte de manutenção das empresas de elevador. Então, existe um controle, sim. E se o morador sentir a necessidade de solicitar isso ao síndico, é possível. Certo. E para fechar, né, Jadson, a gente viu esse caso tão emblemático, fica aí de alerta, né? Vai andar com o pet, o ideal é andar no colo, né? No elevador, o pet que dá, né? A gente sabe que tem gente hoje que tem, por exemplo, um Golden no apartamento que não tem como você pegar no colo ali com facilidade. Mas o ideal é levar no colo ou tomar cuidado com a guia ali, né? É, sempre tomar cuidado. A criança, às vezes, não tem aquele discernimento de identificar uma cena de perigo. Como foi essa, por exemplo? Ele entrou, o cachorrinho entrou atrás. Esta pequena irregularidade do pet dele estar solto na coleira, né, pode ser uma infração ao condomínio, ao regimento do condomínio, mas, por outro lado, poderia ter causado aí um acidente grave com o animalzinho e com ele também. Então, por isso, é importante os pais, principalmente crianças pequenas, quando forem se locomover de maneira desacompanhada, ter aí uma boa instrução em relação às normas e regras do condomínio para evitar, porque todo condomínio ele consegue atingir uma melhoria da convivência e dos riscos com a prevenção. Campanhas de orientação, né? Os nossos colegas síndicos que estiverem assistindo também podem fazer diversas campanhas do bom uso do elevador, né? Existem aí cartazes próprios para isso. E estimular esse cuidado a mais no condomínio. Isso gera economia, gera falta de dor de cabeça com problema no equipamento e traz segurança para os moradores. Como isso, né? Isso aí. Jadson, obrigado mais uma vez, viu? Eu que agradeço. Espero terça que vem aqui no nosso Papo de Condomínio, toda terça, no nosso Cidade Alerta, com Jadson Molina, advogado especialista da Predial Condomínio.